Olá! No vídeo de hoje a gente vai aprender a fazer uma linda lareira que eu vi na casa da minha amiga Nayara e eu fiquei encantada. É essa daí, eu vou fazer junto com o André para vocês verem todo o passo a passo e tudo que eu usei. Essa daí é a Nayara e olha só como que a lareira dela ficou linda. Eu vou fazer, não ficou tão linda quanto a dela, mas eu tenho certeza que vocês vão gostar também. Hoje é o último vídeo da nossa série especial de Natal. Nós vamos aprender a fazer essa linda lareira inspirada na minha amiga Nayara, que me ensinou todo o passo a passo de como fazer. Então, um beijo, Nayara, e muito obrigada. Lembrando que a Nayara é uma pessoa muito especial, principalmente para o meu marido. A Nayara, gente, foi uma pessoa muito importante na minha infância. Eu a considero como uma segunda mãe. Quero te falar, Nayara, que os exemplos que tive na sua casa foram exemplos que ajudaram a moldar o caráter que eu tenho hoje. Muito obrigado por tudo. Conte comigo sempre e tamo junto. Beijo! Os materiais são muito fáceis e eu tenho certeza que vocês vão ter aí na casa de vocês. Então nós vamos precisar de 4 caixinhas de leite, pode ser de suco também. A gente tira aquele biquinho, né, que eu mostrei. Pisca-pisca vermelho. Cola branca, pode ser cola escolar também. Tesoura, grande, pequena, que vocês tiverem em casa. Estilete. Régua, durex. Papel branco. Esse papel Color 7, a Nayara utilizou papel camurça, mas eu não achei o papel camurça, então eu tive que improvisar com esse aí mesmo. 2 plaquinhas de isopor, pode ser papelão também. E esses papeizinhos picados. Bora começar? Vamos começar unindo as 2 caixinhas com durex, uma à outra. Agora a gente vai passar cola branca ou cola escolar, a cola que vocês tiverem em casa, passar na caixinha toda e encapando essa caixinha com papel branco. É papel chamex, papel branco normal que vocês tiverem em casa e vocês podem utilizar para encapar, mas tem que ser branquinho. Pronto, encapadas as nossas caixinhas de leite, agora a gente vai encapar essa plaquinha aí de isopor. O André já cortou do tamanho, porque normalmente vem uma placa grande de isopor. Essa placa é barata, custa R$3, mas vocês podem fazer com papelão também, que dá super certo. A da Nayara foi feita com papelão e ficou linda, então não é problema. Aí vocês podem passar cola branca e encapar também com o papel branco, igual eu tô mostrando aí no vídeo para vocês. Agora é hora da gente cortar os tijolinhos, né? O papel Color 7 que eu comprei é vermelho, para ficar bem natalino. O André cortou ali, fez as medidas com a régua e agora tá cortando com a tesourinha para poder cortar aqueles pedacinhos, para a gente poder intercalar os nossos tijolos. Aí vocês vão fazer a medida que vocês quiserem. Eu vou deixar em box o tamanho da minha lareira, todas as medidas certinhas, mas vocês podem fazer do tamanho que vocês quiserem. Para fazer o fundo da minha lareira, eu vou aproveitar mesmo um pedaço de papelão, vou passar cola branca nela toda e também vou encapar com a parte branca nessa parte aí da frente. Essa é a minha parte da frente.
E atrás eu vou colar com cola branca também o meu papel Color Set vermelho para ficar com acabamento bonito. Se vocês tiverem o papel camurça, fica bem mais legal, mas é como eu disse, eu não achei, então eu tive que improvisar. Se vocês tiverem outro papel vermelho, também podem fazer. Aí, em todas as nossas partes branquinhas, a gente vai colocar os tijolinhos, todas as paredes da minha lareira. E aí o André já começou fazendo a primeira fileira toda seguidinha, toda retinha, e a partir da segunda a gente vai intercalando ali para poder dar uma sensação de tijolos mesmo. E aí, é claro, né, para a gente poder adiantar, porque são muitos papeizinhos, demora um pouquinho, mas é muito gostoso de fazer e o resultado fica bem bonito. Então, a gente resolveu fazer juntos ali, ó, para colocar a mão na massa e para o resultado sair bem legal. A Nayara passou pra gente todo o passo a passo, fez até umas partes comigo lá na casa dela para eu poder aprender e eu acho que ficou bem legal. Estou reproduzindo do jeito que ela ensinou. Não achei todos os materiais, mas a gente conseguiu improvisar aí e tá ficando bem legal. Aí nas caixinhas de leite também, intercalando, né, para fazer os tijolinhos, para parecer que a parte branca é o rejunte. Aí tá a lareira pronta, só não tá colada ainda, só para vocês poderem ver que todas as partes, elas estão ali, ó, já prontinhas, todas com os tijolinhos. Só falta colar com a cola branca. E aí o André já tá colando para nossa lareira ficar top top. Ah, a gente deixou só um espacinho para poder passar o pisca-pisca, tá? Com a tomadinha e a caixinha, aonde a gente consegue controlar o pisca-pisca. Então, vocês podem fazer um furinho ou simplesmente levantar, como a gente fez ali, e passar por baixo. Cola branca novamente. Como eu falei, pode ser cola escolar, porque papel aceita muito bem a cola escolar. Aí eu tô usando a cola de artesanato, mas a branca também. E o resultado foi esse. Vale lembrar que esses galinhos aí foi a Nayara que me deu do quintal dela, mas vocês podem pegar aí, ó, de vários lugares galinhos, né, pedacinhos de madeira e colocar para simular mesmo uma lareira. Essa plantinha foi ela quem fez, junto com essas tartaruguinhas lindas, ela me deu de presente. E é claro que a dela ficou muito mais bonita do que a minha, ficou toda decorada com itens natalinos. Eu fiquei apaixonada pela dela. Se vocês gostaram, não deixe de curtir, comentar e compartilhar aí nas redes sociais, tá bom? Eu espero que vocês tenham gostado muito dessa lareira. Ainda dá tempo de vocês fazerem em casa aí pro Natal. Se vocês gostaram da lareira da Nayara, comentem e deixem seu recado para ela. Isso mesmo. Feliz Natal! Feliz Natal!